Oi, gente, e aí? Tudo beleza? Alena de novo aqui, mais um capítulo aí da nossa série Oiapoque Chuí, Simulação Extrema. É, rapaziada, estamos aqui em Barreiras, aqui no estado da Bahia. Nós vamos para o nosso sexto capítulo aí, e espero já finalizando aí em Palmeiras a nossa viagem, né? É, lembrando que essa é a primeira viagem, tá, galera? Nós vamos ter mais viagens até chegar em Chuí. Olha que nós vamos descer isso aqui tudo ainda, ó. Até chegar aqui embaixo, no extremo sul do nosso país. Até chegar aqui assim. Ah, boniteza, hein? Nós estamos indo na metade do caminho, né? Já não andamos quase nada ainda, se olhar bem, né? Então vamos recordar? Oiapoque. A Belém, primeiro capítulo aí. Belém. Dom Eliseu, segundo capítulo. Dom Eliseu, Floriano, terceiro capítulo. Floriano aí até. Bom Jesus, quarto capítulo. Bom Jesus, Barreiras, nosso quinto capítulo. Daqui a pouco eu vou ficar perdido, né, gente? Só tá aumentando aí, né? Agora nós vamos para a nossa última parte dessa viagem já programada. E de lá a gente vai pegar uma outra viagem sentido ao sul aí. Beleza? Então, Ok, vamos lá. vambora, né? Né, Fernando? Tá bonito esse ônibus, hein, galera? Tá bonito. Gente, lembrando aí que eu não dei manutenção nesse ônibus, não, tá? Desgaste que eu tenho nele aí é desgaste natural, olha lá. Pneus, né? A carga tá intacta, beleza, olha. Então, assim, foi um desgaste natural aí que a gente vai fazendo o teste aí. Beleza? Então, vamos lá, vamos pegar a estrada. Vamos voltar pra estrada, né? Vire à esquerda. Bora, virando à esquerda. Lembrando a vocês, gente, isso aqui é uma série de aproximadamente Prepare-se 15. para virar à esquerda. Aproximadamente 15 capítulos, tá? Pode ser que seja 15, pode ser que Vire seja um à pouquinho esquerda. mais. Mas eu acredito que feche em 15 capítulos. Estamos no sexto capítulo aí da série Oiapoque Chuí. Nós estamos cortando o Brasil dentro do mapa EAA. Beleza? E já que eu estou falando ainda, convido a você que não é inscrito a se inscrever no canal aí, né? Clicar no sininho aí para receber as notificações, né, galera? Não esqueça, se você estiver no celular, não esqueça de marcar todos para receber todas as notificações aí do nosso canal. Beleza? E não esqueça também de deixar aquele like e deixa sua avaliação, seu comentário aí pra gente aí. Beleza? A gente vai Continue agradecer à muito. direita e depois vire à direita. Então, como nos outros capítulos, eu vou ficando Vire à quietinho. direita. No finalzinho do vídeo, eu volto aí pra poder a gente estar conversando. Até daqui a pouquinho, galera. Finalzinho do vídeo eu volto aí. Beleza? Vambora. Parei não, eu peguei ainda, esbarrei, né? Ah, professor, esbarrei, vem embora. Pai, eu, hein?
Deixa eu esbarrar ainda, não é possível. Eu esbarrei no carro ainda. Ah, nem.
É, a gente volta aí 35 km, nós rodamos aí 3.200 e poucos quilômetros. Estamos chegando aqui à cidade destino, que é Palmeiras, né? Estado da Bahia. Faltando aí 30 km pra gente tá chegando aí. Prepare-se para virar à direita. Pra onde será que nós vamos passar, hein, galera? 101? BR-106? Vire à direita. Via Brasília? Por onde será que vamos passar dessa vez, hein, galera? A gente continua a nossa viagem rumo ao sul. E aí, galera, chegamos na cidade de Palmeiras, Bahia. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Aqui estamos, são e salvos. Aí, galera, nossa primeira viagem aí já realizada. É isso aí, galera. Desculpa minha voz, só tá embora aqui no finalzinho da gravação. Eu tô meio resfriado, vocês já viram, né? É, então finalizamos aí nossa primeira viagem, né? Nossa primeira viagem finalizada aí. Eu vou aqui à frente pra gente já tá pegando a próxima viagem aqui. Vamos ver se tem alguma viagem aqui disponível. Já pra saber pra onde que a gente vai, né? A gente tá continuando aí. É, aqui não tem. Vai ter. Vamos ver se aparece alguma coisa. É, não tem nenhuma viagem disponível aqui. Então o que a gente vai fazer? A gente vai pra próxima cidade, já sentido ao sul, tá, gente? Deixa eu aumentar o mapa aqui.
Nós vamos para Lençóis. Se a gente acha alguma coisa em Lençóis ali, para a gente estar podendo. É, ou Caetaçu. Não, prefiro descer para Lençóis e a gente acha alguma coisa para a gente estar pegando de viagem. Ou nas empresas aqui também, né? Pode ser que tenha alguma coisa já para nosso destino. Vou dar uma olhada nessa empresa aqui. Se não tiver, eu vou descendo no Lençóis já sentido aí. É. Já sentido nosso destino aqui, ó. Chuí, né, gente? Vamos lá! Vamos só pra gente terminar nossa, essa game, essa, esse capítulo de hoje. A gente vai só ver pra onde que a gente vai. Isso aqui tem algum passageiro que a gente tá levando aí, né? Ó, pra cruzar as almas, Senhor do Bonfim. Quero descer, não subir. É, a gente pode estar pegando isso aqui. A gente tá chegando nesse entrocamento aqui próximo a Salvador, né, galera? Pra cruzar as almas, então. Então, gente, próxima viagem nossa aí, próximo capítulo. Nosso sétimo capítulo será saindo de Palmeiras aqui com destino à Cruz das Almas. Pode ser que a gente faça essa viagem aí num capítulo só. E de lá eu vou pegar a viagem descendo aí. A gente vai saber se é 116 ou se vai ser 101, né, gente? A gente tá descendo aí. O sul do Brasil. Gente, desde já eu peço desculpa primeiro pela voz, né? Que a minha voz foi toda embora aqui. E agradeço a você pela audiência aí. Não esqueça de deixar aí aquele like para ajudar o canal, aquele comentário também aí. Ajuda muito a gente aí, beleza? Gente, se você não é inscrito ainda também, se inscreva aí no nosso canal, clique no sininho aí para ajudar o canal. Tranquilo? Vou ficando por aqui. Até o nosso próximo capítulo aí, se Deus quiser. E eu fui, valeu!